dia truque. Tem um cara no andar de cima cantando enquanto toma banho. Daqui a pouco a gente vai sair, porque a gente vai pro Beto. Eu vou me arrumar, arrumar minhas coisas. Eu já tomei café, vocês viram aí que eu mostrei. E é isso, até daqui a pouco. Amores, a madame está pronta, atrasada e indo. Tá literalmente todo mundo me esperando lá embaixo, tchau. A Big Tower é um dos brinquedos mais famosos do Beto Carreiro. Ela já tá aberta desde 2003. É basicamente uma torre de 100 metros de altura, que pode chegar até 120 km por hora com uma queda livre. Não é tão punk. O que mais é medo é quando tu tá subindo, enxerga tudo lá de cima. E agora eu tô tremendo porque desce meio rápido. A gente vai assistir o show dos carros que tem aqui agora. Thank you.
São meio-dia, eu acho. E eu tô cansada, eu quero dormir. A montanha-russa legal tá fechada. Tô falando! A montanha-russa legal tá fechada. A gente vai na chata. Gastar um passe pra ir na chata, porque a gente comprou aquele negocinho Life Pass. Aí eu vou gastar uma montanha-russa. Eu pedi um sanduíche de frango defumado. E é peito de frango defumado. E eu não gosto disso. Aí agora tá aqui meu sanduíche. Que eu não quero, não vou comer. Esse é o meu drama de hoje. E eu perdi a fome. Aí eu não vou comer nada, porque eu tô irritada. Amores, uma querida linda veio tirar foto comigo. Fiquei com vergonha, mas ela era muito queridinha. Eu vou querer um peixe 24, pode ser sabor esticadinho e de amendoim. Sim, vai? Isso, vai ser no crédito. Esticadinho e amendoim, né? Qualquer mais o seu? Peraí. Obrigada. No parque, um olho no jogo. Bé! Criança gritando. Eu só quero ir pra casa, tô me sentindo suja.
E a internet tá horrível e eu preciso assistir meu jogo. O quarto tá vazio, a gente tava assistindo o jogo. Eles estão limpando e a gente tá aqui e a gente tem que ir. Tô de topinhozinho, Califa! Quando a gente chegou na pousada.